mandei buscar uma balança para vermos mais ou menos os pesos. Mas aquela esta aqui. Daí não as encaixe, pá. Onde é que está o Marcos? Está aqui um senhor. Marcos! Quer dizer, Marcos? Não acho não. Eu vi os dois papéis e perguntei, pá, isto não será da Mendonça? Está aqui bem espanhol. Mendonça. E perguntei. Em espanhol, muito bem. E disseram, é pá, isto é ruim, então, aceitaram, então vou lá comentar o gajo. Olha só para aproveitar, me lembro que não me lembro de mim. Não me lembro. Não, não me lembro. Pá, não me lembro. Este senhor, este amiguete, é do Luz. Olá, pá, eu sou do Luz. Como é que é de explicar assim mais, pá? Era mesmo do Luz. Portanto, eu morava atrás. Ah,
Rocha, segura tu aqui, pá. Segura tu aqui. Agora o Rocha está a filmar, o maior. Vou dizer que sou o maior. Sou meio maior. Sou muito bom. Os gajos não valem nada. Pá, assim já não dá para filmar bem. Tento chegar para lá. Lone Wolf searches an adversary. Bem, vou desligar, mestre.